Deus, ele vai falar com alguém agora, aleluias. O mundo pode te dar vários motivos para você chorar. O mundo pode te dar vários motivos para você tentar desistir. Mas aquilo que Deus, ele selecionou para você é seu. E muitos estão achando que aí mesmo acaba a tua história. Mas Deus me trouxe aqui para lhe dizer que a história que ele escreveu, aquilo que ele tem reservado e guardado para a sua vida irá se concretizar. E ele te diz nesse momento, levante a sua cabeça agora onde você estiver, porque o Senhor te dará motivos para se alegrar. Mas em nome do Senhor Jesus, se levante agora, porque o Espírito Santo de Deus colocará um novo cântico, um novo sorriso nos teus lábios e você já venceu esse obstáculo. A promessa está vindo da parte de Deus e não é da parte dos homens. E descanse o teu coração no tempo do Senhor. Tudo irá se resolver, tudo irá se concretizar.